Começando na estrada! Eita. Saindo de Freiburgo agora, né? E vamos em direção a Arroio 30. Arroio 30. Lá tem um lugarzinho bem legal que a gente já ficou, né? E a gente quer passar pelo menos uma noite lá antes de seguir viagem, né? Tem um mirante bem legal, né? É no alto do morro, assim, se eu não me engano, dá 1.300 metros de altitude. Também dá pra ver todas as cidades ao redor. Um lugarzinho especial, vocês vão gostar. É, e lá a gente já foi com a combinha, lá vai tranquilo, né? Agora, depois que ela subiu a Serra do Rio do Rastro, agora ficamos loucos com o morro agora, né? A Meguinha tá aqui, ó, só curtindo. Depois tomado. Tomou banho, depois a gente vai filmar ela pro pessoal ver que linda que ela tá, né? Sempre foi linda, mas agora limpinha tá... Nossa! Do portalzinho tem uma grutinha também que na volta nós vamos passar ali daí. Muito legal, né? Agora vamos tentar achar o caminho aí. Na verdade a cidade fica um pouquinho aqui pra frente, mas daí pega antes, né? Eu acho. É. Faz tanto tempo que eu vim que nem vendo. Eu e a Meg descemos porque o Juliano vai voltar e pegar mais embalo. E aí a gente desceu para aliviar um pouco o peso. Vamos ver se sobe agora. Combina? Não venceu subir esse morrinho aqui, ó. Pesado. E olha o pôr do sol, ó. Já começou com as belezas. Vamos ver se agora vai. A Meg tá me guinchando aqui, ó. Ai, ai. Vou entrar aqui no matinho, né, Meg? Fazer um xixizinho. Vamos vir mais aqui pro ladinho, né? Acho que agora vai, vamos ver. Eu tava me perguntando o que o Juliano desceu fazer. Ele tá esvaziando a... com um pouquinho de água do climatizador para aliviar peso também. Nossa, pela câmera não dá para ter noção, mas tem um mar de nuvens. Tá lindo. Lá em cima vai ter uma visão top. Vamos ver, Max, se agora vai. Ih, rapaz. Vai descer um pouquinho mais para pegar mais impulso.
eternidade depois. Tá vindo no veneno. E eu acho que não deve faltar muita subida, não. Ó, a Meg viu a Kombi, tá indo bem louca. Porque a gente já tá bem alto agora. Então, provavelmente essa deve ser a subidinha mais pesada. Porque até agora tava tranquilo, tipo, tava subindo bastante, mas não tava subindo tão sofrido. Aqui ela deu uma patinadinha pra subir, ó. Mas foi. Bom, eu e a Meg vamos a pé, né? Minha médica é que vai ficar feliz. Por causa que eu tenho que caminhar, né? Então bora lá. Vamos resgatadas. Ai, provavelmente a Juliana não foi. Viu que pra lá sobe e voltou buscar nós. E a Meg toda facinha. Olha, ela não queria caminhar. Deu boa. E não faltava muito não, já chegamos. E a visão vai ser top, né? Aqui é bem iluminadinho, aqui tem quiosque, aqui tem tudo, né? Altas aventuras! Ah, o último morrinho ali foi pesadinho também, né? Ai, já tá escuro! Subimos! Meu Deus do céu, né? É que a gente veio aqui logo quando a gente pegou a Kombi, né? Aí não tinha nada dela, subiu com fogo. Não tinha nada, é. Eu lembro que a gente não tinha quase nada, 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 meu. E aí agora com o peso ela sofreu um pouquinho, né? A última subidinha ali também ela subiu, sofreu, né? Teve que embalar é, mais. Mas ainda, daí pô. Subiu com nós, mas aquela lá não teve jeito, né? E eu torcendo, tomara que seja perto, porque eu vou ter que ir a pé. Aí eu corri, vim aqui em cima, eu não, nós viemos com a Kombi, viemos aqui, daí pra ver se era, digamos assim, a subida mais forte, que eu não lembrava. Daí desci lá buscar elas depois da subidinha. Viu, ó? Doutora, a gente tenta fazer exercício, viu? A Meg já tá solta ali, né? Aqui é bem iluminado. Aqui tem banheiro, tem um mirante aqui, ó. Tem a Santa. E tem uma visão incrível, incrível. Dá pra pegar, ó, tanto o amanhecer quanto o pôr do sol. Nossa, esse é lindo aqui. E aí tem quiosquinhos ali embaixo, ó. Tem dois quiosquinhos. É. Final de semana é assim, é uma loucura. Quem chegar primeiro pega, né? Porque tem só dois. Mas durante a semana é bem tranquilo. É todo muito caprichadinho. Muito caprichado aqui. Opa, vamos ver aqui. Olha só esse céu. Ó, vamos ver esse deckzinho. Tá um ventinho aqui, né? Já anoiteceu. A gente queria ter vindo mais cedo, mas não conseguiu. Ó, a Meg vindo correndo lá. Diga, ó, não me esqueçam de mim. Corre, show. Vem mostrar como você tá linda de banho tomado, vem. Vem mostrar. Olha só isso aqui, ó. Deixa eu ver se vai focar. Mas olha, temos até um mini mar de nuvens, olha. Ali parece ser fumaça, mas pra cá é nuvem. É nuvem. Um olhar pra você e olhar o nascer do sol, o pôr do sol. Eu lembro que da outra vez que a gente veio, cinco meninas, né? Tinham subido pra tomar café da manhã no mirante. Cara, eram as 5 da manhã, né? Dá 8 quilômetros lá da cidade até aqui. E elas subiram o morro todo a pé pra tomar café da manhã ali. Mas e eram umas 5 ou 6 da manhã, elas estavam aqui. Mas vale a pena, é muito pra bonito. Pegar o nascer do sol. Amanhã. Se eu conseguir levantar cedo, não prometo. Você vai mostrar o nascer do sol. Ai, nós estávamos emocionados ainda, mas olha só. Lá, essas luzinhas ali são a cidade. Opa! É bem grande. Dá uma boa distância daqui. Com o celular agora de noite fica ruim, né? É. Mas...
Mas a gente vai mostrar a Rua 30 pra vocês também. E olha só o tanto de fitinha aqui pra vocês terem uma ideia. Não, é novo. Amanhã a gente mostra melhor. Mas a quantidade de fitinha que tem aqui. Faz uns 4 anos que a gente teve aqui, né? Fizemos um churrascão ainda. Mato e coisa. É, a gente veio com um amigo nosso, né? Ah, e aqui pra baixo ainda. Essa direção tem até mais uma trilhazinha de uma grutinha que tem ali no meio da. Eu não lembro da gruta. Aham, eu lembro que eu fiz. E você ficou na copa. É? Por isso que eu não lembro, então, não fiz? Vamos tratar de arrumar uma janta pra nós, né? Verdade. Que agora já é hora. E como prometido, estamos aqui acordadinhos. É 6:30. E olha só o visual que a gente tem daqui. Olha só. Aqui ainda não pegou, mas naquele lado de lá, ó. Que coisa mais linda, hein? Olha só o visual. A Meg já levantou junto comigo. E a Cumbica tá por aqui, ó. Bom dia, pessoal. Ai, que frio que tá por aqui. Olha só como é que tá a temperatura por aqui e a velocidade do vento. Tá bem fresquinho. Não sei se eu falei pra vocês ontem, mas dá 1.300 metros aqui, então a gente tá bem altinho também. Nosso dia está sendo de tranquilidade nesse lugar muito top. O Juliano se inspirou e decidiu fazer uma faxina, tirou todas as coisas para fora, ó. E tá dele limpar lá dentro. O que você está fazendo? Tirou tudo, né? Dia da faxina. Tirou tudo, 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 tudo e ó. Ainda não falta muita coisa. É, mas tirou, vai tirar a roupa do baú, vai tirar tudo, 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 né? Vai passar aspirador de pó, vai virar no faxineiro. Enquanto ele trabalha, né? Aqui eu tenho que ser a fiscal, tem que ficar ali. Eu e a Meg estamos só sentadinho olhando, né? Uhum. Agora nós vamos mostrar aqui o mirante, que é muito top, né? Meio sossego daqui, né? Nossa, essa noite não tinha barulho de nada, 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 nada. Muito bom, né? E agora pouquinho, a hora que eu tava fazendo o almoço, porque nós já comimos... parou um carro ali, né? Aí parou um carro, o pai com as duas menininhas. Só foi ali, mostrou o mirante e já saiu, né? A única pessoa que veio hoje. Aham. Uhum. Uma
Então, é. Então vamos lá. Então a Meg vai junto ou vai ficar aí, Meg? Vamos mostrar? Aham, uhum, olha. Aqui é todo cheio de árvore, tem um gramadão top. E pra lá é muito bem cuidado. Muito mesmo. Eu vou mostrar os quiosquinhos ali. Aqui pra cá, ó. Se virar ali, tem a gruta. Tem uma gruta. E aí tem uma trilha pra fazer. Olha que gramadão bem cuidadinho, olha. Aí por aqui, ó, vai embora. Tem uma trilha. Que nós não vamos fazer, né? Ó, vai embora. Porque ela é bem íngreme. Tem umas partes que tem que descer até de corda. Então daí eu não vou fazer. Pra não correr risco de resbalar, enfim. Mas é só 500 metros. A gruta, pelo menos, né? Aí eu não sei se a trilha continua, enfim. A Meg vai vir junto. Ela tá por conta, né? Tá solta, sem guia, sem nada. Tá aproveitando. Tá bem friozinho aqui. Tá um ventinho. Vou mostrar lá perto do mirante que tem mais uma... uma gramona bem bonita, tem banquinho para sentar ali e olhar a vista. Como só tem dois quiosques lá, e a procura no final de semana aqui sempre lota de gente aqui, da própria cidade aqui, né, e da região que conhece. Mas a princípio é só da região que a galera vem. Tem umas churrasqueirinhas, ó. Olhada, ah, não sei é, se é verdade, mostrou. Não, não mostrei. Tinha esquecido. Tem umas 5, 6 churrasqueirinhas, só churrasqueirinha do chão espalhada. E tem bastante banco, né? Uhum. Tem banco aqui, ó. Tem banco aqui, tem banco pra lá, que eu já vou mostrar pra vocês. Vou mostrar a churrasqueirinha primeiro. Tem bastante lixo, né? Tipo, lixeira. Lixeira, né? Porque senão seria uma injustiça, só dois e a galera que chegou primeiro leva. É verdade, eu não tinha reparado na churrasqueirinha. Olha aqui, ó. Vamos lá, guia. Vamos junto. Vamos junto. Ó, a Meg vai mostrar a churrasqueira. Ó, ali tem uma, ó. Aqui. E é muito bem limpinho aqui, muito bem organizado. Olha. Pra lá tem mais. Agora vamos olhar aqui no outro canto do mirante. Ali no canteirinho tem mais banco, ó. Olha, aqui tem mais banquinho, ó. Mais um gramadão. E aqui tem o um mirantezinho mais baixo com as fitinhas que o Juliano tentou mostrar ontem, mas estava escuro. Ó, cheio de fitinha. E a visão daqui é incrível. O Meg já tá lá no meio da grama. E aí pra cá, além de estacionamento, tem parquinho pras crianças. Ah, e os banheiros ali, aqui, opa, errei. Os banheiros aqui são muito bem cuidados também. Aqui é o masculino, ó. Quiosquinhos.
pra lá tem uma outra visão da cidade, ó. Lá em cima, provavelmente o Juliano mostrou de manhã, na hora que ele foi filmar, dá pra ver em 360 graus tudo. E olha que bonitinho os quiosques, ó. Bem caprichadinho, bem cuidadinho. Aqui o Juliano já botou uma louça nossa ali pra ele lavar, né? Mas ó, tem bancadinha. Deixa eu virar aqui por causa do sol. Você vai dar pra ver. Ó, tem a bancadinha, tem a pia ali. Tem a churrasqueira, ó. Deixa eu virar aqui também contra o sol. O banquinho. É muito bonito aqui, nossa. Aqui tem um outro. Que agora tá pegando sol aqui. Mas ó, a bancadinha, a pia e a churrasqueira. Aí o parquinho para as crianças, mais banquinho, mais grama. Tudo isso gratuito, bem cuidadinho. Muito show aqui. E depois de nossa faxina se estender mais do que deveria. É noite já. Olha só o caminhão de louça que eu lavei para tirar pó e coisa assim. E agora a responsabilidade é tua de guardar. Tô guardando tudinho em seus devidos lugares. Olha só a noite que virou. Mas pensa no sossego desse lugar. Tem uma tomadinha aqui, ó, no pavilhão, no, na coluna aqui da Santa. Botamos a combinha carregar. Agora, essa noite, diz que é para fazer 1 grau aqui. Pensa que legal. Única coisa que não dá geada aqui em cima por causa do vento. Mas talvez amanhã a gente consiga mostrar a geada lá embaixo. O nosso baby chow está tristonho e encolhido com frio. Ela não tá tristonha, ela ama o frio. E ela ama dormir no frio. Vamos ficar encolhido. Ela não faz nada no inverno, né? No frio. Ela só sai, faz xixizinho dela, volta. Ou ela tá deitada na coberta no chão, ela tá deitada no sofá. Foi até achar uma roupinha, né, Maggie? E vamos, depois que você terminar, vamos fazer um café para esquentar nós, né? E olha que legal, ó. Pequenas coisinhas que a gente vai organizando na Kombi e já vai deixando ela com ar diferente. Olha como ela tá melhor iluminada hoje. A gente comprou umas fitinhas de LED para melhorar a iluminação, porque tava muito escuro, né? Tava. E já mudou muito. Parecia que nós estávamos com a luz de um poste. Nossa! Aí a gente fez algumas Dias! melhorias, né? Compramos uma tomadinha também, né? Que a nossa Poder tinha carregar o queimado. note, que já fazia tempo que a nossa estava queimada. Aí a gente comprou essa tomadinha também para ajudar. Mas a iluminação ficou show. O que a gente chama de tomadinha é esse mini inversor aqui de 300 watts, né? A gente tinha um menor que esse de quanto que era aquele 150. 150. E daí um belo dia. Eu já tinha consertado ele, que ele tem um. Geralmente eles têm um ventiladorzinho aqui para refrigerar eles. E eu já tinha consertado aquele. E um belo dia eu fui inventado de colocar o meu ferrinho de solda. Na primeira vez eu acho que a geladeira estragou, né? Eu fui tentar Aí arrumar. ele foi tentar arrumar e queimou o inversor. Só que pra nós não precisa mais que 300, né? Então Bem tá pouquinho. show de bola. E como agora a gente quer ajeitar bem a combinha pra chegada do nenê, então cada, digamos assim, valorzinho que entra, tal, de apoio, enfim, a gente vai arrumando a Kombi, né? Agora a gente, o próximo passo é abrir o teto, né? E mais uma placa solar. A gente vai se organizando agora nos próximos dias, né? Pra já botar mais uma placa, pra já abrir o teto, erguer o teto no caso, e já ir se organizando, né? A gente quer também cortar aqui
no meio, mostra ali. Aqui, ó. Aí. A gente vai cortar aqui onde tá nossa mesinha aí e o banco. Porque eu quero fazer. Talvez não dê para explicar bem aqui com a câmera pertinho assim. Mas eu vou cortar isso tudo. E eu vou fazer uma articulação pro banco virar pro lado de lá. Que daí nós vamos ganhar o encosto, né? Isso. Porque o encosto fique tanto pra cá, ou quando a gente queira, ele vire pra lá. Que daí vai ser um banco pra... E aí vai ter um banco pra amamentação, de repente até a gente tava olhando a questão de caminho, enfim, de repente a gente monta um bercinho ali. Então tudo vai ser estudado. Ou no erguer o teto, de repente a gente faça uma caminha em cima, enfim, tá cheio de ideia, né? Mas agora a gente já vai começar a se organizar, né? Porque agora eu entrei no quinto mês já, passa muito rápido. Amanhã eu vou mostrar minha barriguinha pra vocês. Porque eu tô só usando roupa larga, né? Moletom e coisa, e quase tô dando pra ver, mas ela já tá bem grandinha. Parece que foi onde que a gente descobriu que Nossa, tu tava grávida, passa, né? Muito rápido. Então se a gente não começar a se despertar agora, né? Ele vai chegar aí logo. E levando em consideração que, tipo, um mêsinho ali, um mêsinho, eu acho, antes, uhum, né? Nós vamos ter que dar uma sossegadinha. Então, a gente que já quer estar tudo pronto, então, a gente, né? Já quer que tudo esteja organizadinho. Ah, e só para quem não sabe exatamente o que é isso, ele tem uma tomadinha aqui, ó. Opa, para de chacoalhar a casa. Sim. Aí, calma. Ele tem uma tomadinha aí, então vai no... No cigarrinho no, isso, ali do carro. E daí ele transforma aqui, ó. Deixa eu ver se tem aqui embaixo, aqui, ó. 12 volts em 220. Então daí com isso a gente pode carregar principalmente o notebook e a bateriazinha da câmera, né? E daí celulares e outras coisinhas, né? Também. Que fazia muita falta. A maioria do nosso eletrônico a gente carrega ali naquele USBzinho lá. Esse aí. Só que o que acontece? Demora mais. E daí o notebook e a bateria da câmera a gente não conseguia carregar, né? Uhum. Agora com isso aqui vai salvar um monte de gente. Nossa, vai ajudar bastante. É detalhezinhos assim que vai melhorando bastante, né? E aí vai ficar show.